O mar está mais calmo e o vento a sudoeste. Condições climáticas que melhoram a visibilidade e favorecem as buscas pela pequena Pérola, de apenas 5 anos. A criança está desaparecida desde o último dia 27. As equipes percorrem toda a extensão da praia pela areia a pé e de quadriciclo. Quem também continua essa busca incansável é Juclécio, pai de Pérola, que está lado a lado com os agentes. A gente só não pode desistir. Eu confesso, não desisti. Eu saio daqui quando é noite, porque ela recomenda sair. Eu sinto que não adianta ficar à noite, porque a gente não vê nada. No clareado dia a gente já está rodando. Estamos com muita gente ajudando, muita gente procurando. Mas a gente vai encontrar ela, em nome de Jesus vai encontrar ela. Eu sei que vai. A família da criança e amigos também acompanham de perto as buscas. De olhos sempre atentos, voltados para o mar, na tentativa de encontrar respostas. William paralisou o trabalho para apoiar o amigo. Quando a gente sai da nossa casa, a gente já vem com a esperança de chegar aqui e olhar, né, e ver a menina, né, boiando para a gente conseguir resgatar ela, né. A gente está aqui desde domingo nessa correria. Os bombeiros também estão ajudando muito. Sol, chuva, vento. A gente está aqui porque deve é, porque a gente... Eu sou amigo da família, mas nesse momento é como se nós fôssemos, né, da própria família. Ao todo, 15 homens do Corpo de Bombeiros, Guarda Ambiental e Defesa Civil atuam no trabalho de buscas por Pérola. As equipes percorrem um raio de aproximadamente 20 quilômetros, desde a praia de Itapebussus até a altura da Lagoa de Imboacica, em Macaé. O Grupamento de Buscas e Salvamento do Rio também auxilia na varredura com um bote específico para este tipo de ação. Na água, a procura é feita com moto aquática e pela equipe de mergulho. A área possui muitas pedras submersas, o que dificulta o trabalho dos mergulhadores. No dia em que Pérola desapareceu, o mar estava de ressaca, com ondas fortes e altas. A menina, a família e amigos vieram ao local para um dia de lazer e decidiram parar nesta parte da praia. Pérola brincava com outras crianças aqui, na faixa de areia, quando elas foram surpreendidas por uma onda alta e forte, que arrastou duas delas para o mar. Rapidamente, o Antônio, que é amigo da família, tentou entrar na água para resgatar Pérola, mas ele não conseguiu. Quatro brincando, a onda veio, não foi tão rápido que não deu nem tempo a salvar ela. Eu só via ela dentro d'água. Os bracinhos dela dentro d'água. Eu fui para cima, a maré não deixou eu pegar. Me quebrou, a maré quebrou toda em cima de mim. Quando quebrou em cima de mim, eu voltava tentando salvar, tentando pegar. Mas eu não consegui, fiquei desesperado, ainda vim. Tinha uma prancha, tentei pegar com a prancha. Mas a maré me tirou, me jogou em cima dos pau ali. O filho de Antônio, que também foi arrastado pela onda, foi salvo pelo pai de Pérola. Que meu menino tentou pegar ela também. Ele tentou pegar, mas só que não deu, como ele fala até hoje. Papai, Galego me salvou, papai. E o senhor não conseguiu salvar ela. O senhor não conseguiu. É uma dor tão triste. Você é uma dor tão triste, eu não vou nem lembrar. Segundo a família, Pérola sempre foi muito carinhosa e costumava receber as pessoas com um sorriso no rosto e um abraço apertado. O abraço dela é diferente de tudo. Se soubesse com um abraço dela, ela só me dá um abraço que ela te segura de uma forma. Você não sabe como ela segura. Jesus levou minha filha, eu aceito. Eu já aceitei que ele levou, mas... Ele me devolva, só o que eu peço, que ele me devolva, minha filha. Só isso que eu quero, que ele me devolva.